Ih, mané, os caras estão aqui. O que vocês estão fazendo aqui, demônio? A gente já falou que não é pra ficar perturbando os humanos, não. Calmou aí, a gente só tava de passagem. Pega! Pega o capeta! Parece que vai esfriar. Melhor a gente voltar pra casa. Ah, então vamos. Lar, doce lar.